Fala, investidores, agricultor financeiro na área. Hoje, pessoal, a gente vai falar sobre Coelba, tá? A gente vai falar sobre as ações aí preferenciais, que são as que têm mais liquidez, tá? Mesmo assim, uma liquidez pequena de R$ 87 mil reais de negociação. Quem for montar uma posição muito grande nesse tipo de papel, depois, se tiver necessidade de vender, sofre um pouquinho, porque ele acaba não achando liquidez aí para sair do papel, tá? Pessoal, hoje é nosso 74º vídeo da série Escaneando Ações da Bolsa, e a gente está analisando uma a uma as mais de 400 ações que tem hoje na B3, tá? Então vamos lá, vamos fazer a análise em Coelba. No final do vídeo, a gente sempre classifica a nossa ação, tá? Então vamos lá. Hoje a ação é negociada a R$ 39,27. Teve uma alta aí de 32,40% nos 12 meses, tá? Dando uma coça aí no CDI. Pagou um dividendo aí de 16%, tá? Que deu R$ 6,32 de dividendo. Quando a gente dá uma olhada no lucro por ação, o lucro hoje da empresa é de R$ 6,15 por ação, tá? É um lucro legal, tá? Vem de uma média de lucro legal, o lucro subiu muito nos últimos anos. Tem um lucro aqui de R$ 21 e outro de 35. Possivelmente, isso aqui é não recorrente, tá? Isso aqui, não olha só isso aqui para você entrar no papel, senão você entra aí. E leva uma tinta daquelas, né? Hoje a dívida vezes o EBITDA da empresa está numa posição confortável, né? De 3 vezes o seu EBITDA. Empresas do setor elétrico muitas vezes são muito alavancadas, né? Porque elas têm ali uma garantia, uma previsibilidade de geração de caixa, tá? A margem líquida do negócio hoje é uma das melhores que a gente tem no mercado, 11,26%. O ROI deles é gigantesco, tá? Talvez isso venha aí, de uma distorção aí do lucro que ela teve em 2021, por isso que ela está com esse ROI tão elevado assim, tá? Quando a gente olha o histórico de pagamentos de provento da empresa, tá? Os dividendos vêm aumentando aí com o passar do tempo, tá? A gente tem um crescimento aqui, né? Da distribuição de dividendos. Então, hoje, a empresa tem distribuído aí bons dividendos, tá? E nos 2 últimos anos, tá? Nos 5 últimos anos, ela aumentou aí a quantidade de dividendos distribuído. O último dividendo que ela pagou foi lá no mês 1 de 2023, pagou dividendo recentemente, tá? Ah, não, ela anunciou, tá? Dia 4/1/2023, mas vai pagar esse dividendo só lá no finalzinho do ano aqui de 2023. É uma empresa que distribui em média 61% do seu lucro, né? Ou seja, é uma ação que se ela continuar tendo aí um lucro de R$ 6 por ação, você vai ter uma previsibilidade de quando você vai receber lá no final do exercício. Então, vale a pena ficar de atento a todos esses detalhes. Hoje a companhia tem uma disponibilidade de dinheiro em caixa de 997 milhões e uma dívida bruta, tá, de 12 bilhões 645 milhões de reais. Posição confortável para uma empresa que gera essa quantidade de caixa. Ela tem aqui como controlador, tá, o grupo Neo Energia, que é um grupo muito conhecido. Possivelmente, a Neo hoje é praticamente uma holding, tá, que controla outras várias empresas aí do setor elétrico. Eles têm aqui 57% das ações ordinárias, tá, que dão direito a voto, e 41% das ações preferenciais. Engraçado que tem um grande número de ações aí negociadas no, no nesses papéis, mas é um papel de baixa liquidez, né? Vai entender. Quando a gente olha o histórico de receita da empresa, tá? É aquilo que a gente gosta sempre de ver, né? A gente vê aqui uma receita crescendo, tá? O lucro meio que ficou andando de lado aqui durante um bom tempo, até caindo, na verdade, mas de 2016, de 2017, né, para cá, o lucro voltou a crescer novamente. Então, ponto positivo aí para Coelba, né? Galera, eu gostei muito, tá, da empresa, da companhia. Depois vocês colocam aí a opinião de vocês. Mas é uma empresa aí que tem potencial, né? Principalmente se ela cair um pouquinho aí abaixo, chegar no valor patrimonial, que é uma coisa difícil, se ela continuar distribuindo essa quantidade de dividendos, né? Mas é uma empresa interessante a se estudar, vou listar ela aqui como top, tá? Que eu gostei muito, principalmente por se tratar aí de uma empresa do setor elétrico. Galerinha, a próxima ação a ser analisada é a CEED4, tá? Que eu não conheço também, vou conhecer aqui junto com vocês. Então, se você for novo aqui, já se inscreve para acompanhar essa série de vídeo com a gente. Um grande abraço e bons investimentos.